Na aula de hoje a gente vai aprender o basicão da otimização, que é, antes de sair resolvendo algum problema, vamos aprender como montar um problema de otimização, tá? Então a ideia aqui é a gente ver as partes principais de um problema de otimização e tentar fazer isso para diferentes casos, para pegar o feeling de como a gente monta o problema, tá? Então vamos lá. Para montar um problema, vamos começar com um exemplo assim bem didático, fácil, tá? Então a ideia aqui é que a gente quer projetar essa viga engastada livre, tá? Então as características da estrutura seriam que ela tem um comprimento L, o material da viga já foi selecionado. Isso quer dizer o quê? Que a gente tem como entrada então módulo de elasticidade e eventualmente uma tensão admissível que o material suporta. Vamos escolher então, vamos admitir aqui que o modelo de viga de Euler-Bernoulli é suficiente para fazer a análise estrutural. Então a resposta que ele nos fornece é adequada. Então a gente despreza esses elementos e isso nos atrapalha. E o carregamento e o critério de falha vão ser definidos por um código de projeto, tá? Uma norma qualquer. Basicamente, o que vai fazer na disciplina normalmente é fazer um critério de falha bem simplificado. Por exemplo, a tensão atuante menor ou igual à tensão admissível do material. Então, basicamente, isso que a gente tem que fazer. E aqui, além do comprimento, a seção transversal já foi imposta. Então, tem que ser uma seção transversal retangular com base B e altura A. Beleza? Então, o nosso projeto vai consistir em dimensionar essa estrutura, tá? A primeira coisa que a gente tem que pensar ao montar um problema de otimização é que característica dessa estrutura, ou do meu problema qualquer, eu quero melhorar, tá? Então, a gente sempre pensa em termos de minimização ou maximização. Mais clássico aqui seria uma minimização do custo, tá? Então, quantidades clássicas aí para minimização de um problema de estruturas é custo, volume, ou eventualmente minimizar uma deflexão máxima, que é tornar uma estrutura mais rígida, etc. Beleza? Como é então que a gente mede o custo da estrutura? A gente pode medir o custo como pequeno assim, é o volume do material vezes o custo unitário por metro cúbico lá, por exemplo. Tá? Então, a gente pode escrever uma funçãozinha que vai nos dar o custo da estrutura para as características B, A, L e C desse franzinho quaisquer. Tá? Então, B, A, L seria o volume vezes o custo por metro cúbico, eu tenho aqui uma função que me representa o custo estrutural. Tá? Logicamente, aqui também uma função bem simplificada. Quando a gente quiser elaborar mais o problema, a gente pode somar aqui custo de montagem, de descarte, de manutenção, etc. Tá? Mas por hora a gente fica com a funçãozinha mais simples. Beleza? O que que é essa função custo aqui para o nosso problema? A gente vai chamar ela de função objetivo, tá? Que é o nosso objetivo do problema, é minimizar o custo. E essa função objetivo aqui, no trimestre inteiro, a gente vai dar um nomezinho para ela de F minúsculo. Então a funçãozinha F vai ser a nossa função objetivo de todos os nossos problemas de otimização. Tá? O que que vai fazer a nossa funçãozinha F? Ela vai ser uma função vetorial. Ela vai receber um vetorzinho de informações, então B, A, L ou alguma coisa a mais. A gente vai transformar um vetor RN no número real, que vai ser o nosso dinheiro no final, beleza? Vai transformar características da estrutura dadas por esse vetor X no preço da estrutura. Tá? Matematicamente, essa coisinha aqui a gente diz que a função F mapeia RN em R. Tá? Então ela transforma um vetor em n dimensões num escalar. Beleza? Então esse é o primeiro passo, é a tal da função objetivo do problema.
Essa função objetivo, no caso mais simples, é o que a gente viu nesse slide. A gente tem um objetivo só no nosso problema. Existem problemas de otimização que a gente pode ter N objetivos, tá? Então, nesse caso, a gente quer melhorar várias características de um problema simultaneamente. O que que acontece quando a gente faz isso? A nossa função objetivo, ela deixa de ser transformar um vetor num escalar e transforma um vetor em outro vetor, tá? Ou seja, eu vou ter uma função objetivo com essa cara aqui na equação 2, porque ela vai receber um vetorzinho x de características do problema em Rn, só que ela não vai nos dar n obj objetivos a serem melhorados. Por exemplo, eu quero lá minimizar o custo, quero minimizar a deflexão máxima, quero minimizar a frequência natural da estrutura e assim por diante. Tá? Esse tipo de problema, ele se chama problema de otimização multi-objetivo. Tá? Então, aqui eu estou abordando só que ele existe, a gente não vai acabar lidando com esse tipo de problema, a não ser que alguém se interesse muito e queira, por exemplo, fazer o trabalho final de disciplina em cima dele. Tá? Mas de maneira normal, a gente não vai entrar nesses meandros aqui. Tá? Então, por exemplo, aqui, se eu tivesse um problema com dois objetivos, eu poderia minimizar o custo e a deflexão máxima. Então, seja meu F1 seria aquele que nós já tínhamos no slide passado, e o F2 seria lá a deflexão máxima aqui na extremidade direita da estrutura. Beleza? Então fica como informação que esses problemas existem e que podem ser solucionados também com algoritmos heurísticos. Mas voltando ao nosso problema default, então é focar nos problemas com um objetivo só. Beleza? Então, dada essa função objetivo aqui, de custo, o segundo passo de um problema de otimização é quais parâmetros ou características da minha estrutura eu consigo modificar de forma a então minimizar o meu custo. Tá? Esses parâmetros que eu consigo minimizar, a gente vai chamar as variáveis de projeto. Tá? A gente vai agrupar essas variáveis de projeto dentro do vetorzinho x. Beleza? Então, o vetorzinho x vai ser um vetor com dimensão n, ou seja, x pertence lá a Rn. Olhando aqui para a nossa função objetivo, se eu disser que o custo, se o material está definido e o comprimento veio da estrutura L, veio do projeto arquitetônico, que características dessa estrutura eu consigo modificar? Você vai conseguir modificar somente as características da seção transversal, ou seja, a dimensão da base e da altura da nossa viga. Tá? Esses dois caras aqui vão ser então as nossas variáveis de projeto. O nosso vetor xzinho vai ser composto então por b e por a. Beleza? Então nossa função objetivo vai transformar o quê? Um vetor b e a no custo da estrutura. Por isso que é a função fmaprn. Bom, vai pegar a informação de Rn e transformar em dinheiro para a gente aqui. Beleza, comecei meu projeto, defini o que eu quero melhorar, que eu quero ter o menor custo possível, defini o que eu consigo modificar na minha estrutura, que são as dimensões ali da seção transversal. Se eu deixar o problema com essa característica, ele vai ter uma solução que é, por exemplo, B e A igual a zero, não gasto nada e ainda resolvo um problema. Ou às vezes eu coloco B negativo e A positivo, eu vou ter uma estrutura que gere dinheiro para a gente. Logicamente, isso não é possível. A gente vai ter que incluir regrinhas que vão ser as restrições do problema de forma ao nosso problema fazer sentido físico. Então, uma coisa para ter em mente que é sempre bom lembrar é que o algoritmo de otimização ele é relativamente cego, ele vai fazer o que a gente manda. Então, se a gente não incluir uma regra que tenha obedecido, deve ser obedecido, ele não vai obedecer e vai nos entregar alguma coisa bizarra, como esses exemplos que eu dei anteriormente. Tá? Então, antes da gente passar então para essa terceira parte do problema, que são as restrições,
ver os tipos de variáveis de projeto. Largamente a gente pode distinguir as variáveis de projeto entre contínuas, ou seja, ela pode assumir qualquer valor contínuo num dado intervalo. Exemplo, B pode ser qualquer coisa entre 10 centímetros e 50 centímetros. Então ele pode ser 10, 1,103454. 81, pode ser qualquer número nesse intervalo, tá? Quanto mais próximo da realidade, da prática, um problema de otimização vai ser resolvido, normalmente essa variação contínua aqui não é viável de ser construída, tá? Então surgem o quê? As variáveis discretas. Então, as variáveis discretas são o quê? Ela assume que tal variável de projeto do teu problema de otimização só pode assumir os valores dentro de um dado conjunto. Então, exemplo é dado aqui embaixo, por exemplo, a altura da minha viga, o valor dela só pode assumir valores que estão contidos dentro desse conjunto ωA, ou seja, 10, 20, 30, 40, 50 centímetros. Eu não posso admitir lá 11,5 centímetros. Então, são somente esses valores que são válidos. A gente chama esse tipo de coisa de variáveis discretas, tá? Então, é legal que os algoritmos heurísticos conseguem lidar com variáveis contínuas, com discreta e as duas ao mesmo tempo. Então, fica bem versátil nessa parte. Para quem fez a otimização matemática lá no ano passado, devem lembrar que a gente só consegue lidar com variáveis contínuas. Tá? Lidar com variáveis discretas utilizando gradientes lá é bem complicadinho, tá? Fica bem não eficiente e limitado. Então, é outra vantagem, né, essa generalidade que os algoritmos heurísticos conseguem nos proporcionar. E, então, a terceira parte do problema de otimização, aquela que eu tinha comentado anteriormente, é: se eu não inserir no meu problema uma regrinha que force, por exemplo, o A e o B serem positivos, por exemplo, eu posso ter lá um valor de custo negativo, ou seja, a estrutura me gera dinheiro. Tá? Mas isso não faz sentido físico. Ou seja, a gente tem que incluir as tais das restrições dentro de um problema de otimização. Tá? Como é que essas restrições funcionam? Vão ser as regrinhas que a gente tem que obedecer. Então, por exemplo, um exemplo que eu dei no começo da aula lá é que a tensão atuante na minha estrutura tem que ser menor que a tensão admissível do material. Então, normalmente essas restrições elas são dadas ou por inequações, que tem essa forma aqui, ou por funções de igualdade. Então, posso, por exemplo, querer que a relação entre a altura e a base da minha seção transversal seja de 1 para 4. Eu posso forçar também essa relação a ser exigida pelo meu problema. Tá? As restrições são dadas por inequações aqui, elas vão ser. A gente vai dar o nome de G para elas, o nome genérico que elas vão ter. Então, quando vocês olharem G, vocês vão automaticamente pensar em restrições de desigualdade. Tá? Então, a gente reescreve esse cara aqui nesse formato. É o formato padrão de escrita. Eu vou chamar essa restrição de G e vou sempre escrever no formato menor ou igual a zero. Tá? Isso aqui vai facilitar bastante a gente na hora de utilizar código. Computacional, porque programa o código admitindo essa cara da restrição, depois não precisa se preocupar em adaptar o teu código como você escreveu a restrição. Faz ao contrário, sabe? Adapta a restrição a como você escreveu o código. E para as restrições de igualdade, a gente vai usar a letrinha H. Beleza? E vai escrever igual a zero. Então, esse é o detalhezinho que a gente vai ter aí para as restrições de igualdade. Normalmente, em problemas de engenharia, a gente vai encontrar largamente restrições de desigualdade. Então, qualquer restrição aí de norma, estado limite último de serviço, normalmente vai cair aqui numa restrição de desigualdade. Desigualdade pode surgir, mas não são tão comuns assim. Uma coisa que é importante a gente fazer, que vai nos facilitar bastante a vida lá na frente,
quando a gente for resolver de fato os problemas com restrições, é normalizar as restrições. Tá? O que normalizar quer dizer? É que em vez de deixar esse valor solto, como eu escrevi anteriormente, eu escrevo minha restrição nesse formato aqui. Sempre com a minha característica que tem que ser obedecida. O atuante sobre o admissível, menos 1, menor ou igual a zero. E faço a mesma coisa que, por exemplo, a restrição de igualdade. Qual que é a vantagem que isso aqui tem? Vai ser numericamente, quando a gente estiver trabalhando, a ordem de grandeza das diferentes restrições vai ser bem parecida. Vai variar, vai ser coisas que variam ali entre menos a unidade e mais a unidade. Beleza? Então, se eu não fizesse isso aqui, se eu, no mesmo problema, teria aqui coisas vezes 10 a sexta e outra restrição com coisas menores que a unidade normalmente. Então não seria legal, poderia nos trazer alguns problemas numéricos. Então as vantagens é a gente vai fazer a violação ou o cumprimento das restrições ser uniforme, até em termos percentuais, se enxergar mais facilmente, vai evitar instabilidades numéricas e vai ser mais fácil de escolher ou de definir lá na frente um troço que vai ser os parâmetros de penalização. São meio chatinhos de ser escolhidos, especialmente se as restrições têm ordem de grandeza muito, muito diferentes. Beleza? Então vamos seguir lá. Só para a gente enxergar melhor o que está acontecendo, vamos olhar para a restrição do nosso problema. Então, a restrição que a gente tem lá é tensão atuante sobre admissível. Admissível é um parâmetro de entrada, né? Então vem lá uma norma, um experimento, etc. A atuante para esse problema vai ser a tensão máxima que ocorre nessa viga. Então, a tensão máxima que ocorre nessa viga vai ser aqui no engaste, onde ocorre o momento máximo. Beleza? Vamos supor, então, utilizando a teoria da viga de Bernoulli, a viga vai estar em flexão simples. E a equação, a fórmula da flexão simples é essa aqui, tá? O momento, o que que é? O momento vai ser o momento no engaste, que vai ser Q vezes L. Então, eu vou substituir aqui o M por Q vezes L, dois parâmetros do meu problema. O momento de inércia vai ser o quê? B, altura ao cubo sobre 12. Então, eu vou substituir ele aqui. E o Czinho é a distância da linha neutra até onde o ponto onde eu quero calcular tensão. Como a tensão admissível foi dada de forma uniforme para tração e compressão, o meu ponto de tensão máxima pode ser na fibra superior ou inferior aqui da minha seção transversal. De qualquer forma, nos dois casos, o Czinho vale altura sobre 2, que eu vou substituir aqui na sobre 2. Tá? Então, fazendo essa substituição, encontro essa expressãozinha, simplificando alguma coisa, eu chego na minha expressão para a tensão atuante. Então, notem que a tensão atuante ela depende das variáveis de projeto B e A do meu problema. Beleza? Então, se vocês colocarem eventualmente uma restrição que não dependa das variáveis de projeto, tende a não fazer sentido. Tá? Forma de verificar se tudo está correndo bem na construção do problema. Vou pegar então a minha tensão atuante, colocar na minha restrição. Tenho aqui a expressão analítica por extenso aí da minha restriçãozinha de tensão. Beleza? Então notem que ela sempre vai depender das variáveis de projeto. Mesma coisa, de forma bem mais simples, já foi feito lá para restrições de igualdade. Beleza? Então em problemas simples, que nem essa viguinha, a gente consegue ter uma expressão por extenso aqui, vinculando as nossas variáveis de projeto à restrição. Tá? Normalmente, o que vai acontecer? A gente não vai ter essas expressãozinhas bem bonitinho. Tá? Então, o nosso sigma dx vai vir lá de um código de finitos, normalmente. Beleza? Tratando de estruturas. Então, normalmente, esse cara aqui vai depender de um código computacional. Tá?
Então, quem fez lá otimização, lembra que a gente fala dos gradientes, eventualmente até dos gradientes das restrições. Então, eu teria que ter um gradiente avaliado numericamente um código computacional. Então, aqui nos heurísticos já fica bem mais simples, porque a gente não vai precisar de informação de gradiente, nada. É só a gente chamar o nosso código MF, obter aqui o valor de sigma x e mandar ver. Então, fica bem mais fácil a utilização. Então, para fechar essa parte das restrições, aqui eu vou colocar a nossa notação geral, que é a notação que eu vou utilizar no curso inteiro. Então, todas as restrições de desigualdade, a gente vai chamar de G, vai escrever nesse formato menor ou igual a zero, e vamos ter I, esse índicezinho I, que vai representar nossas M restrições de desigualdade. Tá? Então, se um problema tiver três restrições de desigualdade, esse Mzinho vai ser igual a 3. Tá? Aqui, escrever por extenso, formato vetorial. Notem que eu coloquei um Gzinho aqui agora em negrito. Tá? Então, tudo que tiver em negrito no quadro não, não, nos slides, estão representando vetores. Beleza? Então, xzinho é um vetor porque ele está em negrito. Esse Gzinho agora é um vetor, diferente do G em itálico aqui, sem negrito, que representa uma função. Beleza? Até o zerozinho aqui está em negrito também, então aqui é o nosso vetor de zeros, vetor nulo. E para as restrições de igualdade, de forma análoga, eu só vou chamar de H, escrever todas igual a zero, vou ter P restrições de igualdade, e escrevo também de forma vetorial, colocando o H em negrito. Então, se o nosso vetor de projeto X pertence a um espaço em Rn, aqui a gente vai ter um conceito que é o domínio admissível, ou espaço de projeto, que é todos os pontos X que obedecem às restrições. Matematicamente, a gente escreve esse conjunto, a gente vai chamar conjunto admissível, como S. A gente diz o quê? Matematicamente, a gente escreve o que eu falei agora há pouco. Conjunto S é formado por todos os vetores x que pertencem a Rn, tal que a função g de x é menor ou igual a zero e as funções de h de x são iguais ao vetor nulo. Beleza? Então, o espaço de projeto vai ser aquele espaço ou conjunto S onde todas as minhas restrições são obedecidas, são satisfeitas. E por fim, como é que a gente escreve um problema de otimização, assim, ó, o formato dele? Vai ter algumas opções que eu encontrar lá em livros, artigos, etc. Aqui eu vou colocar duas delas, são duas bem usuais. É o seguinte: a primeira opção eu vou escrever por extenso, eu quero encontrar x estrela. Então, x estrela vai ser a solução do meu problema de otimização, que pertence ao vetor Rn e minimiza a função f, sujeita às restrições de igualdade e desigualdade. Tá? As restrições que limitam o tamanho das variáveis de projeto, por exemplo, o nosso problema lá da viga, vamos dizer lá que A e B tem que variar nesses intervalos que eu estou escrevendo aqui no quadro. Ou seja, isso aqui eu posso escrever também como, por exemplo, o B tem que estar o quê? Entre 0,1 e 0,5. E o A tem que estar entre 0,1 e 0,8. Beleza? Essas restrições de limites das variáveis do projeto, ou seja, imagine um retângulo, um hipercubo, numa dimensão qualquer que elas possam variar, são chamadas de restrições de caixa. E quando a gente escreve o problema de otimização dessa forma,
A gente agrupa elas nesse formatinho aqui. As instruções de caixa. Caixa, porque elas falam como se fosse uma caixa onde a gente pode se mover dentro para mexer o valor das variáveis do projeto. Tá? Alguém pode se questionar, tá, professor, mas isso aqui não são restrições de desigualdade? Cada linha disso aqui não podia ser duas restrições de desigualdade extra? Podia, realmente elas são. Então, formalmente e matematicamente, se o cara for bem crítico, a gente não pode escrever assim, a gente mantém só os dois em cima. Mas tudo, normalmente os códigos, toolbox de otimização, eles escrevem o problema dessa forma, porque normalmente a gente lida com as restrições de caixa de forma bem diferente do que a gente lida com restrições de desigualdade. Então, meio que agrupa elas em espaços diferentes. E a segunda forma de a gente escrever um problema de otimização é essa aqui. Então, o x estrela, que é a solução do meu problema, vai ser o argumento mínimo da minha função f de x, um x pertencendo a s. Depois a gente define onde o s é dado por isso aqui. É dado lá pelo conjunto de otimizado. Beleza? Então, vocês vão encontrar aí facilmente, quando vocês forem estudar, trabalhar, esses dois tipos de escrita e eventualmente outros aí. Beleza? Não tem um que esteja mais correto que o outro, mas é sempre bom saber mais de um. Professor, uma dúvida. Pode Nesse falar. slide anterior, esse argumento mínimo seria o quê? O menor valor para a solução, para que satisfaça o x asterisco? Exatamente. O argmin seria um operador matemático. Você encontra o menor valor daquele. Quando você escreve o argmin, você procura o menor valor do que está aqui, sujeito à restrição que está dada aqui. Esse é o como a gente lê assim Certo, obrigado. o funcionamento dele. Mais dúvidas, pessoal? Comentários? A gente consegue agora escrever o nosso problema, dado um ou outro formato lá. Então a gente quer encontrar o nosso vetor x, que é o que? A base, que representa que é a base e a altura da viga, que minimize nossa função custo, que é dada por BALC cifrão, sujeito às nossas restrições. Nossa restrição de tensão e nossa restrição lá de igualdade da relação entre A e B. Formalmente a gente tem que incluir também a condição de x ser positivo. O problema ter matematicamente solução. Feito isso, sempre que você termina de escrever um problema de otimização, é legal a gente procurar formas de simplificar ele. Por quê? Quanto maior for esse nzinho aqui, no nosso caso é n igual a 2. Mas podia chegar num problema lá que n igual a 200. Pô, não tem como diminuir o número de variáveis do projeto? Outra coisa que vamos olhar, não tem como diminuir o número de restrições? Então, quanto menor o número de variáveis do projeto, menor o número de restrições, melhor. Quanto maior o número deles, mais complicada fica a sua solução. Esse probleminha é bem simples. E olhando um pouquinho melhor para ele, a gente consegue achar uma forma de simplificar ele bastante. Que é o seguinte. Na restrição de igualdade aqui, por exemplo, a gente sabe que ela tem que ser obedecida. Tá? Então, no final das contas, a relação entre A e B é essa aqui. A tem que ser igual a 4B ou B tem que ser igual a A sobre 4. Então, eu posso remover essa restrição garantindo essa relação no problema. Como é que eu garanto? Eu simplesmente digo que B não é mais variável de projeto, ela vai ser dada por A sobre 4. E a minha única variável de projeto se torna A. Tá? Então aqui eu tenho um problema em uma dimensão, minha única variável de projeto é A, a minha função objetiva agora só depende de A, e a restrição também. Beleza? Então a gente não lança. Normalmente a gente não vai chegar num troço tão óbvio que nem esse aí, mas eventualmente, quando o problema ficar muito grande, vale a pena dar uma procurada em formas de simplificar. Dúvidas, perguntas, pessoal? Comentários sobre a montagem dos problemas de otimização?
Só para ter uma noção assim, do nosso universo de variáveis, quando fazemos algum problema de engenharia civil, quantas variáveis estão envolvidas assim? Para ter uma noção, só um número. 200? 1.000? 50? Ah, depende do tamanho do problema. Então, considere, por exemplo, uma coisa que a gente trabalha aqui no grupo, que são torres de transmissão de energia. Então, nas torres de transmissão de energia, você consegue chegar fácil ali a mais de 100 variáveis de projeto. Você tem as áreas das seções transversais, os grupos de perfis, você vai ter os nós de alguns pontos da estrutura que você não poder se movimentar. Você tem a configuração geral da estrutura que a gente vê mais para frente lá, que é a topologia que a gente pode alterar. Então facilmente cheguei na casa da centena. Basicamente, assim, pórticos, a gente pode ter aí na casa também dezenas de variáveis. Gera em torno desse. Ah, eu diria lá de 20 a 200 aí. Um universo bem, bem. Onde vai estar a maioria dos problemas inseridos. Certo, pior. Uma pergunta, professor. No caso da torre de transmissão, dado algumas variáveis, alguns limites que você tem, né, de espaçamento entre elas e tudo mais, é possível chegar, né, com tranquilidade na solução ótima? Não, esse aqui é o perfil ótimo, compatibilizando, por exemplo, o custo, né, sendo a principal dela. É possível chegar assim, precisamente? Eu vejo que num prédio, por exemplo, é muito difícil tu conseguir a solução ótima, né? Então, em algo, por exemplo, uma torre de transmissão, é possível chegar nela? Assim, como a gente não tem o formalismo matemático por trás, a gente vai jogar algoritmos de otimização para trabalhar e a gente vai dizer, vai meio que falar em termos da melhor solução encontrada. Quando você vai lá para 200 variáveis, com 400 restrições, o troço fica muito grande e você não tem como ter certeza que é exatamente o mesmo. Você sempre quer chegar que é exatamente o melhor. Mas você quer encontrar o melhor possível para o tempo computacional que você tem disponível. Seria mais ou menos essa ideia. Para um pórtico difícil, até é mais viável a gente ter, vamos dizer, fazer uma busca por exaustão, porque você tem menos variáveis de projeto que você teria numa torre. Então é até mais factível a gente ter, eventualmente dizer, não, esse aqui é o projeto ótimo. Mas mesmo assim a gente cairia em problemas de numeração bem, bem grandes. Outra pergunta. Você Pode falou falar. que geralmente a gente depende de saber dessa função F, né? E que um programa computacional geralmente vai conseguir nos dar ela. Ele nos dá ela de que forma? Não, a gente escreve ela, a gente sabe o F onde a gente quer chegar, né? Seria a característica da minha estrutura que eu quero, no caso estrutural, por exemplo, que eu quero melhorar. Então sempre vai ser um custo, vai ser uma deflexão, um volume. Então, para caso de estrutura, uma treliça seria o quê? O somatório do volume, da área de cada barra, vezes seu comprimento, vezes o custo. De igual a 1 até, vamos dizer, n barras da minha estrutura. Isso aqui seria minha função objetiva. Num pórtico, da mesma forma. Aí, onde o X aqui, por exemplo, são as áreas das barras. Então, a gente sempre tem a expressão DF. O que a gente vai querer fazer é modificar as áreas das barras lá, que obedeçam nossas restrições e nos deem o valor do custo mínimo. Então, na verdade, a gente busca as áreas que nos dão consumir. Uma vez que a gente solta o algoritmo lá para funcionar, ele vai testar lá inúmeras diferentes combinações desse conjunto de áreas, seguindo as regrinhas lá de cada algoritmo. E no final ele vai nos dar essa combinação ótima, que esse
Esses As aqui vão ser os que nos proporcionam menor valor DF e respeitam as nossas restrições. Daí o valor DF a gente tem automaticamente porque a gente já conhece a função F. Foi mais ou menos essa a pergunta? Obrigado. Legal. Desses comentários dá para ver que em estruturas normalmente a gente vai ter uma equação, uma função objetivo simples, em termos de somatórios aqui, não muda muito além disso, e vamos ter normalmente restrições complicadas. Tá? Então, para estruturas o F é algébrico, é analítico, e os Gs normalmente são códigos definidos. Essa é a cara aí mais geral de um problema. Otimização estrutural. Para fixar essa matéria, o que eu vou pedir para vocês fazerem para a aula que vem? Se quiserem fazer em dupla, pode ser também. Quero que vocês, cada um ou cada dupla, construam um problema de otimização. Tá? Então, ou peguem um probleminha que vocês têm interesse. Já viram anteriormente, com interesse de escrever, ou pega algum problema pronto de algum livro, artigo, etc., para mostrar na aula que vem. Tá? Então, quero que vocês façam aí no máximo 5 slides. Tá? Então, se ficar com mais de 5 slides, já desconfie. É para ser bem simples mesmo. Quero que vocês peguem, expliquem o problema, daí mostrem a função objetivo dele, essa função f aqui. Se der para escrever por extenso, escreve. Se não der, deixa lá. F normalmente vai dar. As variáveis de projeto vão ser essas. Então as variáveis de projeto vocês vão elencar. E as restrições são tais. Tá? Então, no momento das restrições, se o problema for simples, você consegue escrever. Se for mais complicado, você vai dizer: ah, esse F vem do código infinito tal, esse H vem não sei da onde, e assim por diante. Tá bem, bem geralzão. Espero que vocês treinem essa construção do problema de otimização e tenham bem nítido o que é a função do objetivo, o que é a variável do projeto, o que são as restrições. Daí, na aula que vem, no começo, vocês, cada dupla, cada um que fizer, apresenta brevemente, também ali no máximo 5 minutos, para a gente exaurir aí, vez, pelo menos meia dúzia de opções de problema e ficar bem craque aí na construção dos problemas de otimização. Beleza? Então não deixem de fazer que fica legal aí para trocar informação, tirar dúvida sobre esse primeiro passo aí do curso. Dúvidas, perguntas, pessoal? Então tá, vamos. Aqui a gente fecha a primeira parte da aula. Vamos fazer um intervalo. O meu relógio é 5 para as 3. Até as 3h15, daí a gente volta para a segunda parte, né, para pegar um ar e desopilar a mente. Beleza? Então até daqui a pouquinho.